câmera da frente? Câmera da frente. E eu preciso da imagem ali para poder Sim, começar. Já começou. Ah, eu preciso da imagem, tá? Aqui, ó, da, na, no lado que tá. Eu tô sem imagem aqui. Sim, eu tô filmando. Ah, é? A Nayo que faz isso? E no YouTube também já começou? Uhum. Mas a imagem no YouTube tá tão azul. Para você está normal? Não, tá normal. É? Então tá. Bora lá então. Tá aparecendo o celular. Tá aparecendo o celular? É. Meu Deus. Espera aí que eu vou passar o Tim de novo pra ela. Então eu vou falando com o pessoal no Facebook. Olá, meus amores! Aqui do Facebook! Como estão vocês? Tão bom? Tem som no YouTube já, gente? Me avisam. Tem som aí pra vocês? A imagem tá boa? No YouTube já tem som? Já. É? Uhum. Então vamos ver quem tá no YouTube também. Boa tarde, pessoal do YouTube! Vamos ver quem tá aqui no Facebook. Vamos lá. Fátima Freitas, tarde aí, Fátima. Karen também. A Tânia Roquete. Alex Eve também. Rubens. Rubens Glassenap. É isso? Verônica Ferreira. Tânia Regina Teixeira. Ixara. Paula Lima Santos, a Elida Oliveira, tarde, Elida, Esmeralda de Souza, tarde, quem mais tá aí, eu coloco aí nos comentários que eu vou dar um oi aqui pro meu povo e minha pova do YouTube, TC Cris Ferreira também tá aí, a Rita de Cássia Foliene também tá aí, a Eunice Agostinho veio, e a Maria Vena, a Dete Glória Teles também tá aí, a Angela Maria Moraes, a Elisa Witt, é isso? Rita Assunção Artes, arteira, Vera Lúcia Alves Ferreira, Isildinha Nunes, Márcia Monese, a Marli Santos e a Denise Thierry, a Ana Cláudia Tordiana, Angela Maria Moraes, a Marilda Gian Cresco, a Horta de Godoy, a Lila Rosa, eu acho que já disse, né? Nossa, como tem assinante aqui no... Assinante não, membro do canal do YouTube, ó, oh, mais uma. Elizabeth Schiffer. Denise Thierry, tô aqui. Nina Pasqualeto, a Fátima Goulart. Ai, gente, a gente passa e eu não consigo ver o nome de todo mundo, tá? A Gi Santos. É, vamos lá, gente. Eu continuo dando um oizinho aí pra vocês. A Jussara Shorts também veio. Eu primeiro quero mostrar o que, que eu vou fazer. Então, deixa eu explicar aí pra vocês. É, ontem à noite eu fiz uma placa redonda. Que é essa aqui. E eu gostei, foi da frase, que a gente tá todo mundo pedindo ideia pro Dia das Mães, né? Eu gostei da frase, porque eu vejo por mim, que é uma forma que eu demonstro amor pras pessoas, pra família, e muita gente já me disse isso, é cozinhando. E eu, mãe é bem isso mesmo, né? Só que ontem à noite eu fiz uma placa redonda, decorei, envernizei, retoquei, fiz tudo hoje de manhã. Mas daí eu fui... Ah, depois de pronto, né, eu pensei comigo. Jesus amado. Pode botar na mesa? Olha que coisa linda se a gente fizer um coração também. Linda, né? Aí eu queria... Eu tô com as duas peças aqui. Mas agora preparado eu tenho o coração. É, então eu fiz aqui, que eu acho bem legal pra gente usar, né, na cozinha. E essa aqui, além de a gente usar na cozinha, é, serve como um presentaço aí pro Dia das Mães. É ou não é, gente? Eu queria ver aí quem concorda comigo que
Nós mães, né? Essa frase combina com nós, que é o jeitinho de a gente demonstrar amor, não é? Ah, quem vem ao almoçar ou jantar na casa da gente, e principalmente para a família, né? Alguém concorda aí comigo? Pode colocar aí nos comentários. E eu queria pedir para vocês, me ajudem aí compartilhando essa live. Vamos mostrar para mais gente. E a gente depende só aí de vocês, tá bom? Vou mostrar para mais pessoas essa arte linda, que é a pintura decorativa, né, gente? Eu vou fazer a minha parte, eu vou ensinar vocês, eu vou dar um segredinho para vocês e vocês nos ajudam compartilhando, curtindo, comentando e compartilhando. Beleza? Deixa eu ver quem é que concorda comigo. Vamos lá. A Sônia Musi concorda, Elza Lopes concorda, Vera Valéria Gomes também concorda, Vera Lúcia também. Vera Lúcia disse que concorda plenamente, Esmeralda Souza também disse. A Luar do Sertão, olha gente, quanta cozinheira boa aí, ó. A Luar do Sertão, a Márcia Monese também. Então, eu sou assim, né? Eu realmente é um jeito diferente de eu demonstrar o meu amor pelas pessoas que acabam sentando na mesa com a gente, né? Principalmente a família, né? E, gente, eu só me sinto feliz. Eu sento na ponta da mesa. E aí, tá bom isso? E aí, tá bom aquilo? E aí, tô gostando? E ainda a tolona aqui ainda fica perguntando. Já que eles não elogiam, né? Mas já que o pessoal me conhece, ele já começa a elogiar desde o início. Olha quanta gente aí concorda plenamente. A Solange Santana também. A Denise Thierry também. E vocês, menina? A mãe de vocês, aqui estamos, a Pietra, a Naime lá na casa dela também está ajudando a cuidar da live e a Alete está aqui. Alete, é a forma de você demonstrar amor? Eu faço o almoço, a janta, com todo mundo aqui, meus filhos. Quando eu coloco na mesa, eu falo assim, não sei se é bom, mas foi feito com amor e carinho. E a tua mãe faz a mesma coisa, faz. Pietra? É? Então tá bom. Então as mulheres sabemos disso, né? Perfeito. Então tá, quem compartilhou, coloca aí nos comentários, eu compartilhei. Então, gente, achei linda essa peça. O que nós vamos trabalhar aqui hoje, vamos trabalhar com stencil e vamos trabalhar as faixas com pátina, técnicas super fáceis, tá? E eu vou trabalhar nesses tons aqui, porque essa peça aqui eu já tenho pra quem dá, tá? E... seguinte, gente, para quem é membro do canal do YouTube, eu vou fazer o sorteio hoje, tá? Eu já tinha preparado ontem a caixinha, a mudança de peça foi no final da manhã, início da tarde. Então, eu preparei aqui, ó, vou mandar junto o passo a passo, tá, gente? Porque isso já tá tudo prontinho, o passo a passo, né, ó, tudo certinho, passotinhos para acompanhar. Tá certo? Ó, vou mandar também o stencil. Olha que top! E vou mandar também, porque eu vou usar esse stencil de pontilhado. Isso aqui, quem trabalha com pintura decorativa, caixaria, tem que ter esse stencil. Eu acho ele muito bom, porque pontilhar a mão ninguém merece, né? Deixa pra nós que trabalhamos com canto e para pontilhar. E esse aqui a gente, para quem faz a pintura decorativa, né? E vou mandar a placa também. Também vou mandar, que eu não separei ainda, a fita e a cordinha. Vou mandar assim, talvez você não faça igual o meu, tá? Mas vou mandar a fita e as cordinhas, o barbante. A gente vai fazer o sorteio para quem é membro do canal. Gente, queria dar uma explicação aí pra vocês. Muita gente tá reclamando, por que ela não faz sorteio pra quem tá na live? Gente, assim, ó, as pessoas que são membro do canal, elas estão ali, elas me apoiam. Isso foi um pedido que eu fiz. Gente, eu vou fazer live, eu vou gravar vídeos... E em troca para eu disponibilizar o meu tempo para fazer isso, para inspirar vocês, para ensinar vocês, eu preciso de uma ajuda de vocês.
Então, eu gostaria que vocês se tornassem membro e pagassem um valor mínimo por isso para me ajudar, porque, gente, eu tenho uma equipe que cuida de tudo isso. E olha, muita gente participa de outros grupos, só ganha as lives ali organizada. Eu ainda, além da aula organizada, eu forneço passo a passo, faço tudo isso, né? Então, eu acho que quem apoia, quem paga aquela bagatela de menos que R$ 8 por mês, merece esse agradinho, merece o passo a passo, merece, né, eu fazer o sorteio. Então, quem quiser participar do sorteio, quer participar aí, ter os passo a passo para fazer na hora que der, então eu queria convidar, para quem não é membro, a ser membro aqui do meu canal do YouTube. Gente, isso é uma troca. Vocês não são obrigada, tá? É uma troca minha com as minhas seguidoras, tá bom? Então é isso. Porque a gente recebe mesmo, gente. Não é uma nem duas. A gente recebe muita mensagem, pessoal reclamando. Poxa, eu tava lá na live, assistindo ela num sorteio. Quem tá assistindo? Gente, vocês têm que imaginar também que quando vocês quisessem uma aula, vocês tinham que pagar, né? E vocês estão tendo isso tudo de graça, tá? Então, vamos parar de ser ingrato, vamos agradecer, vamos ter gratidão no coração, parar de reclamar, porque muitas pessoas se envolvem para que a gente possa transmitir uma live dessa para vocês. Tá certo, gente? Eu não quero que vocês fiquem sentidas, mas eu precisava dar esse feedback aí para vocês. Isso é uma troca, beleza, gente? E é tudo gratuito aqui, tudo gratuito. Então hoje eu vou fazer o coração. Então vamos para as técnicas, para as cores primeiro. Ó, vou usar pincelzinho de cava amarelo e pincelzinho de pituá. Ó, esse bem desgastadinho aqui, ó, para fazer o queimadinho. Esse aqui para pintura e vou usar pincéis de pituá, beleza? Então vamos lá. Gente, esse coração, vou passar as medidas para vocês, porque eu sei que tem gente que desenha e só quer a medida e pronto. Então vamos lá. Ah, 30 centímetros de largura por 27 de altura. Ó, no passo a passo, o passo a passo é da placa redonda, tá, gente? Por isso que eu vou explicar tudo aqui. Quem for fazer o coração, ó, dessa parte aqui de cima até essa primeira faixa, ele tem 8 centímetros, tá, ó. Então você pega aqui na ponta e aqui na outra ponta, mede, risca, tá pronto. E aqui no meio, ó, 10 centímetros. Aí o que sobrou foi 9 centímetros, tá bom? Então, depois disso, tudo riscadinho, tudo pronto, vem lá a nossa querida fita crepe. Boa tarde aí para quem tá chegando. E vocês podem fazer perguntinha durante a live, tá? Que as meninas vão me perguntar, eu respondo. A Márcia perguntou se esse estilo é Fun House. Amor, é uma peça decorativa, ela é um estilo farmhouse também. O farmhouse, ele é um country mais simples, né? Eu costumo chamar esse tipo de peça de pintura decorativa. E a pintura decorativa, a gente pode fazer usando várias ferramentas, tipo stencil, né? E por isso que a gente chama de pintura decorativa. E o stencil, ele é, olha, gente, ele é a melhor invenção que foi feita, né? Porque antigamente a gente não podia fazer nada disso. Ó, aqui eu aconselho, na hora de botar fita crepe, deixar a marquinha do lápis, tá? Ó, já que você vai pintar, ela já sai junto aí na pintura. E ela é um estilo farmhouse também, tá?
Aí eu até tenho um texto ali explicando tudo sobre o farmhouse. Eu vou deixar para na próxima aula explicar tudo para vocês sobre o farmhouse também, tá? Para que vocês possam entender e falar para as pessoas o que é o estilo farmhouse. Ai, senhoras e senhores, vocês têm que baixar esse som aí que vocês estão escutando. Não? Ó, gente, então depois de passar a fita crepe, você pega uma lixinha, eu até peguei vermelha porque a minha branca acabou. Essa minha é 220 e se acaso ela sujar o branco, eu troco de lixa. Deixa eu ver se eu tenho uma borracha aqui. Tem. Ó, você pode apagar o lápis com a borracha agora, se ele tá aparecendo, né? Ó, apaga o lápis. E eu já vou mostrar as tintas que eu vou usar, tá? Esse tom é legal, esses tons que eu vou usar, ele combina com vários tipos de ambiente. Ó, agora eu dou uma lixadinha, importante lixar para fixar a fita crepe. Gente, eu nem perguntei para vocês se vocês queriam a placa redonda ou o coração. Ó, tudo que eu vou fazer aqui no coração, o coração é um pouquinho mais demorado, tá? A placa, ela é até pequenininha e eu poderia até fazer bem mais rápido, sem tomar muito tempo de vocês. Mas eu vou fazer no coração, que tem tudo a ver com sobre o Dia das Mães. Depois eu também quero dar ideias aí para vocês, dicas legais pro Dia das Mães. Bora lá. Gente, ó, vou usar tudo em tons de cinza, olha que legal. O grey é um cinza, o cimento é um cinza, o ônix também é um cinza. É tudo tinta PVA, tá? Então eu vou começar na parte de cima. Dona Tânia, a Valéria Gomes perguntou como é que a senhora fez o risco com o agulhão? O risco aqui no meio, amor, eu fiz com lápis e régua. Deixa eu tirar o estêncil daqui. Ó, uma dica bem legal pra vocês é tirar a primeira medida. O que que eu faço? Ó, é pra ser certinho, retinho essa parte aqui, ó, dos buraquinhos, tá? Você pega na pontinha ali do buraquinho, e que nem aqui, ó, até aqui dá 6 centímetros, tá, ó. E aí você risca, vai lá na outra pontinha, dá 6 centímetros, risca, aí passa a régua, né, passa o lápis. Aí, a partir do risco daqui, você pode fazer o risco do meio e do meio fazer o de baixo. Então, ou a gente começa de baixo, ou embaixo, ou em cima para fazer o mesmo risco. Claro que você tem que estudar se a parte de cima vai caber uma frase, vai caber o laço, tipo essa peça aqui. Eu botei o lacinho ali, ó, na beirada. Gente, que lindo ficou esse laço, né? Eu botei ali na beirada para aparecer a letra. Então, vamos lá. Gente, eu nem lembro se eu lixei aqui a parte de baixo. Vocês ficam de olho em mim, né? Então, eu vou começar aqui com o gray. O gray, eu já mostro pra vocês. Eu sei que não tá aparecendo aí, ó. Ele é um cinza mais amarelado, né? Ó, o onyx. Ele é um cinza azulado e bem escuro. Aí, o cimento, ele é cor de cimento mesmo. Olha que lindo. Ah, gente, eu não tô conseguindo, na minha tela, tá só meu rosto, eu não consigo ver a mesa pra ver se eu consigo posicionar. Isso! Gente, obrigada.
Agora eu vou pegar pincelzinho, ó, de cabinho amarelo. Eu vou pegar. Deixa eu fazer uma misturinha aqui. Não, vou primeiro pintar em cima. Ó, eu vou molhar o meu pincel aqui, ó, na água. Molhei. Não tirei o excesso, venho direto na tinta. Porque eu vou diluir ela um pouquinho com água para poder fazer essa pátina, tá? Deixa eu tirar esse. Olha a minha mão. A Jucilda quer saber como é que ela faz para ser membro do canal. Aí, perto do botão se inscrever, tem um outro botão, seja membro, tá bom, amor? Seja bem-vinda. Ó, é uma de mão só, gente, é uma pátina molhada, ó. Tinta aguadinha, pincelzinho molhadinho. Então, e é uma de mão só. Vou deixar a mesa suja, depois eu limpo. E aqui, ó, a parte de baixo, eu vou pegar o mesmo tom. O ar-condicionado tá ligado? Que aqui tá, eu tô derretendo. Tá ligado? Mas vê a Aqui temperatura. eu coloco mais Ó, baixo. eu vou misturar meia-meia com o tom cimento. Eu quero que você bote ele refrescante. Gente, aqui é tudo ao vivo, né? Misturo os dois. Porque isso aqui é tudo pensado, tá, gente? Porque um eu faço a sombra do outro. Ó, boto um pouquinho d'água. E vou fazer, ó, o pincel ainda tá sujo da outra tinta, mas não tem problema. Ó, misturei aqui, ó, também, ó, eu procuro seguir sempre na horizontal, tá? Ó, vai pintando. E, ó, você tipo esfrega o pincel para que fique risco e para que fique tudo numa texturinha só, tá? Ó, a tinta, sem amontoar a tinta. Enquanto tiver molhadinho, você pode trabalhar. Agora sim, vou botar meu pincel na água. Aí eu vou passar um paninho na mesa para tirar isso. Pronto. Então agora eu vou secar com o secador, tá? Ó, eu misturei o gray, que é um cinza também, com o cimento, mas também dá para fazer com cru, tá? Conforme você tá aí perguntando. Ó, eu deixei uma falhinha ali que vocês devem estar vendo, ó. Eu não vi na hora. Ai, mas estava molhado. Olha ali, gente, ó. Fiz caca. Eu vou secar e já vou consertar a parte de cima. O que que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou dar uma lixadinha que pingou. Eu tinha ficado uma falhinha e pingou uma gota d'água. Se eu fosse enxugar, ia ficar a mesma coisa, tá? Então, para consertar isso aqui, ó, eu vou dar uma lixada para que fique mais ou menos igual aquela mancha que tá lá, para depois vir com uma tinta aqui em cima. Olha, e a mancha tá
Tá bem esbranquiçadinho. E eu fui tentar consertar com a tinta molhada, né? Limpo e eu repito tudo de novo ali a tinta na parte de cima. Aí o que, que vai acontecer aqui? Vai ficar muito, um pouquinho mais escurinho do que eu precisava. Pronto, agora eu vou secar tudo. Já que eu dei duas demãos ali e ela escureceu, então eu também vou dar duas demãos na parte de baixo, tá? Aí eu venho com um pincelzinho molhadinho na água, ó, misturo aqui na tinta, vou dar mais uma demãozinha, porque eu quero que a parte de baixo não fique tão igual a de cima. Bora agora secar. Deixa eu limpar essa sujeirinha primeiro. Gente, vocês trabalham assim com em cima do azulejo, que nem eu, que maravilha que é, né? Sujou, limpou. Precisa chanfrar? Usa o próprio azulejo. Agora, tudo sequinho, eu lixo. Eu quero que apareça um pouquinho do branco. Aqui em cima também. Esse azulejo lá, né, Cavalcante. Ai, amor, depois eu vou medir ele e eu te dou, tá? Faz a perguntinha, anota a perguntinha dela ali. Esse meu aqui, se eu não me engano, é 50 por 60. Nossa, aí eu vejo um até uma. Fechou. Então eu aproveito que a fita crepe tá ali, eu aproveito e eu vou fazer os chanfradinhos, tá? Pincelzinho angular, ó, minha água tá aqui. Ô, gente, a imagem tá boa aí pra vocês? Vocês estão conseguindo ver bem? Vocês podem colocar aí nos comentários, tá tudo certo? Tá muito perto, tá muito longe?
Gomes perguntou se a lixa é 220. Sim, amor, a lixa é 220. Então, ó, como aqui em cima é a tinta gray, ó, eu vou pegar ela. Não posso, pra chanfrar a gente não pode pegar a tinta aguada, tá? E eu vou misturar ela com a tinta cimento, 6,5. Que é o tom ali de baixo. Vou botar mais um pouquinho de gray aqui. A imagem está ótima, tá tudo ok. A distância, assim, da peça tá tudo certinho para vocês. Que bom. Gente, a aula da semana que vem, eu vou contar aí no final aí para vocês também. Vai ser top, tá? Eu quero ensinar vocês a fazer uma coisa para vocês ganhar dinheiro. Para você, é uma peça de artesanato utilitária, você pode vender o ano todo. Vamos lá, então, ó, eu começo aqui no meio, levo até no final. Posso falar já? Posso? Gente, eu sou assim, eu não consigo me segurar. Posso falar agora? Vocês querem saber? Querem nada? Primeirinha de mão, vou secar. Dia vai ser a aula, Sônia. Ah, aqui, ó, vou dar uma lixadinha aqui, gente. Aqui eu dei uma, fiz uma gambiarra. Quarta-feira que vem, toda quarta-feira, entre 16h e 15h, live. É meu encontro aqui com vocês. A gente procura avisar nas redes sociais, tá? E a gente procura avisar na live. Gente, semana passada não fiz live, estávamos aí na Semana Santa, né? Duvido que vocês iam querer aula na Semana Santa ali, com a correria da Páscoa. Vera Lúcia Alves Ferreira, eu gostaria que você desse de novo a aula da lamparina que você fez com o funil. Por que, amor? Ela tá aí no YouTube. Ela tá no... Ah, essa lamparina, né? Tá no YouTube. Eu não... Sabe que eu não sei se ela já tá no YouTube? Mas se ela já saiu, ela tá aí no YouTube. Conta logo! Gente, a semana que vem eu quero ensinar vocês a fazer em casa, vocês mesmo construir. Nada de comprar pronto para poder pintar. Eu vou ensinar vocês a fazer porta papel toalha de bancada e porta papel higiênico de bancada. Eu já venho com ele. Eu vou ensinar vocês a fazer, a montar, a fazer tudo, tá? Deixa eu secar e continuo.
prontinho, tudo chanfradinho. O que que eu faço agora? Tiro a fita crepe. Gostaram da ideia, gente? Gostaram da ideia para a próxima aula? Vocês vão amar. O vídeo da lamparina já não tem mais. Quem te disse? Eu vi aqui no YouTube. Não, então ele não foi pro YouTube ainda. O vídeo da lamparina não foi pro YouTube. Então quer dizer que a gente tem que colocar. Não deu tempo, né? Porque a gente parou de botar as coisas mais... assim, diferente da Páscoa, parou de botar para trazer só coisa de Páscoa. Mas pode deixar que ele vai ser colocado logo, logo. Sim, eu tenho. É que realmente ele não foi pro YouTube, a gente só fez aqueles vídeos rapidinhos, né? Então, gente, aqui, ó, chanfradinho, prontinho, tudo certo até aí. Olha como ficou bonita essa pátina, gente, olha. Olha, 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 olha. Ó. Aqui, ó, essa manchinha que vocês estão vendo, ó, é só passar uma aguinha, ó. É porque é a manchinha d'água, né, ó. Aí já fica tudo igual. Agora nós vamos para a parte do meio, para depois nós fazer estamparia com o estêncil. Ah, gostaram da ideia aí da aula da semana que vem? Meu Deus, gente. Vai ser muito bom. Então, ó, eu vou botar a fita crepe. Também deixo um fio de cabelo da cor de baixo, um fiozinho de cabelo só. Aperto. Arrumo de cima. Grandinho essa coisa aqui. Tarde aí, Facebook! Muita gente chegando, que bom. Aproveita aí, compartilha a live. Daí agora, gente, é importante... para vedar, passar a listinha. O coração, a parte do fundo, eu passei com um rolinho branco. Eu cheguei a dar umas 3 gemãozinhas, tá? Vou limpar aqui o meu pincel. Gente, ó, eu não vou nem sujar o godê ali, porque já tá pintadinho de branco. Eu preciso aqui não colocar muita tinta, só vou esticar uma demãozinha de tinta aqui, ó. Vou direto do pote. E agora eu vou trabalhar, vou mesclar o branco com o cinza mais azulado, que é o ônix, tá, ó. Então, ó, eu estico a tinta.
50 pedidos de casinha, nossa, deu exatamente para esse e-mail aqui. E a gente pode pegar outro pincel, ó, botar a tinta em alguns pontos, ó. E com o mesmo pincel, ó, a gente vai mesclar. E a gente tem que fazer isso enquanto a tinta tá molhada. Deixa eu botar mais uma tintinha aqui e outra aqui, outra aqui. Pronto, já não ficou um branco tão branco, né, ó. Eu também faço essa técnica com um pincel de pelinho macio, que ele é um pouquinho diferente. Ela fica mais ou menos parecida, tá? Ó, esse é o pincel de pelo macio. Esse que eu tô usando é um pincel de pelinho, ele é pelinho natural, só que as cerdinhas dele, o pelinho dele não é cerda, é pelo. O pelo, porque ele é pelo de animal. Ele é um pouquinho mais duro. Então agora eu vou secar. O amor, essa minha... como é que é? Quem é que tá perguntando aqui? Solange. A Solange Santana disse, Tânia, essa fita crepe não é larga demais, amor. Era o que eu tinha aqui na minha mesa, me esqueci de trazer a fita crepe. Aí eu tinha essa, acabei usando ela, né? E, mas eu tenho desde a mais estreitinha até a mais larga. Ó, agora eu pego a tinta Onyx. Trabalho ela e eu venho aqui, ó, do meio para fora. Fazendo uma sombra. Seco. E repito, chanfradinho tem que dar no mínimo 2 demãos. A segunda demão sempre deixa mais parelho. A primeira demão, ela sempre fica manchadinha. É bem normal isso. Tudo que eu faço, eu dou no mínimo 2 demãos. Gente, que linda essas cores, né? A placa redonda, eu tinha calculado, daria exatamente 1 hora de live. O coração, ele é maior, né, gente? Esse aqui vai demorar um pouquinho mais.
Gente, uma coisa importante, quando você está chanfrando, se você secou e a sua peça está quente, não é bom chanfrar logo em seguida. Deixa ela esfriar, tá? Outra coisa importante, chanfrado, nunca comece da ponta. Começa um pouquinho mais para frente, ou do meio para puxar para um lado e para o outro, ou começa assim um pouquinho mais para frente para depois pegar lá na ponta, porque senão as pontas sempre vão ficar mais escuras. Então essa parte aqui, ó, tá prontinha. E tá aí, ó. Tem os encontros do chanfrado aqui. Mas o que eu quero? Quero que a faixa de cima, ela fique em evidência. Para isso, eu vou pontilhar com preto essa faixa do meio, tá? E logo em seguida, a gente já vai começar a estampar o estêncil para deixar a pecinha pronta. Meu Deus, eu só não tô enxergando direito isso aqui. Deixa eu pegar aqui o do meio. Tinha crepe para ajudar a segurar, né? Vou pegar um pincelzinho de pituar. Deixa eu pegar um paninho seco aqui, ó. Tiro o excesso. Tiro também aqui, ó, no paninho também. Movimentinho circular. Vou dar uma leve secada e vou repetir mais uma demão, porque senão ele fica meio transparente. Olha só, Ana Cavalcante, ela perguntou uma pergunta boa. Ana Cavalcante, Tânia, quando você pinta uma peça, não gosta e refaz, você acrescenta o tempo na precificação? Assim, amor, uma peça para ficar bonita, a gente tem que fazer a primeira vez, né? É a primeira vez que conta o tempo que você vai gastar para poder precificar a peça. Mas se você não gostou, você tem que fazer de conta que vai começar ela tudo de novo, para quando for fazer ela de novo, você saber. Tá bom, amor? É porque, vamos supor que a gente não gosta do material, e era uma coisinha que você tinha que fazer em uma hora e meia, duas horas. Você fez, mas acabou não gostando da cor, acabou não gostando da decoração. Vai lá e refaz para chegar no que você gosta, no que você precisa. Isso você está criando. É esse processo que você vai saber, né? É necessário você desmanchar. Não, a gente não acerta de primeira. Eu mesmo, antes de gravar uma aula, ou fazer uma peça, eu estudo antes o que eu vou fazer. E mesmo tendo estudado, na hora de executar, eu acabei não gostando,
Eu procuro ser certeira ali, né? Então, quando a gente cria, a gente realmente vai ter um tempo específico para fazer. Vai demorar mais porque está criando, porque você não vai gostar, vai desmanchar. Então, isso faz parte do processo. Mas botar só porque você não gostou de uma cor, vai ter que refazer, botar em cima da hora de novo, eu acho que não vale. Isso não vale. Tá bom, amor? Isso aí é o processo de criação. O processo de criação, escolha de cor. Isso acontece com gente, isso acontece com todo mundo. Começa um projeto, não sabe ainda o que vai fazer nele, mas quer dar o primeiro passo, quer ir lá e fazer. E quando finaliza, não gosta, vai lá querer mudar a peça. Isso faz parte do processo, mas faz de conta que você só não gostou, mas você demorou aquele tempo para fazer e a mudança ali, você já sabe que vai ter que mudar, tá? Isso acontece muito. Deu para entender, Ana? A gente fica mais legal assim, né? A parte do meio, ela fica mais ressaltada. Eu não tô enxergando a parte de baixo por causa da sujeira que tá aqui em cima, né? Eu gosto de limpar para fazer isso. Para! Olha aqui. A minha mão querendo se exibir aqui. Pronto, gente. Lindo, né? Agora é só a parte do estêncil. Então, nós vamos colocar aqui, ó, bem centralizado. Deu para entender, Ana? Ela respondeu? Sim, ela disse, entendi. Obrigada, querida. Uso, esse carro, você tá aí, minha linda! É uma honra ter você aí também. Então, agora eu vou pegar um tom cimento. Tirei bastante o excesso. Vou tirar um pouquinho aqui no pano também. Movimentinho circular. Eu tô fazendo movimentinho circular, tirei bastante o excesso da tinta, porque eu não quero que fique, eu quero que fique mais esfumaçado, não tão pintado. Aí quando eu quero que fique bem pintado, eu já começo batendo, para depois esfumaçar. Ai, gente, eu acabei. Ainda bem que eu levantei aqui, que eu vi uma coisa aqui. Eu devia ter botado fita crepe pra tapar o estêncil ali. Ai, Jijus.
Agora eu dou uma secadinha. Por eu ter mudado por causa daquela manchinha aqui onde foi a água, tentei consertar, eu mudei a cor aqui, acabou mudando porque era para vir só com ademão, acabei vindo com dois demão. Aí eu vou ter que mudar até a cor que eu vou usar no estêncil. Deixa eu ver outra aqui. Com decupagem para o Dia das Mães, igual que tem aula de Páscoa. Eu vi uma aula rápida que você fez pratinho, potinho, né? Uma sacola com pó de sorvete, né? Amor, eu não sei se essa aula, eu não sei se ela já está no YouTube, tá? Pode ver aí, Bianca, se a aula da pó de sorvete está no... Eu não sei, porque a gente primeiro solta os vídeos rapidinho, é que são duas formas de edição, né? Pra depois vir pro YouTube. Aquela como se fosse uma bolsinha. É. Já está no YouTube, tá? Eu acho que foi a última aula que foi postada. Ó, agora eu vou pegar o preto. E eu vou fazer uma sombra aqui na parte de baixo. Fala aí, Carolina Souza! Acabou de chegar, foi? Pronto, ó, fiz uma sombra, ficou bem melhor, né? Agora eu vou para a parte de baixo aqui, vou deixar o meio por último. Eu vou tapar primeiro aqui com a fita crepe. A palavra D e esses coraçõezinhos aqui em cima. E essa parte aqui, ó, também. Gente, vocês não acham que estou muito calma hoje, fazendo muito devagar as coisas? Jesus amado, como eu tô lerda hoje! A Esmeralda Souza disse que a conexão dela já caiu 3 vezes, tá horrível. Olha, amor, pra nós tá tudo certo. Às vezes essas internet, né, incomoda, né? Oi, Michelle, você tá aí? Vocês não estão achando eu muito lerda hoje? Gente, agora eu vou pegar o branco. E vou fazer a palavra amar. Gente, vou tirar aqui no pano mesmo. Ó, o branco eu quero pintado, então eu começo dando batidinhas. Porque o branco, na tinta escura, ele precisa dar umas 2, 3 demãos para dar uma boa cobertura. Então, eu começo pintando, mas de leve, sem excesso de tinta. Eu botei a tinta no pincel, mas olha aí, ó, dá pra ver que quase não tem, porque eu tirei aqui no paninho.
Stencil é assim, se a gente bota muita tinta, borra. Se trabalha com a tinta aguada, borra. Dei só uma de mãozinha, tá? Ó, vou dar mais uma. Olha, eu boto assim de tinta. Eu tô limpando o paninho, gente, porque eu não trouxe papelão dessa vez. Uma coisinha a gente sempre esquece. Esquentar ali, ó, nessa tomada, porque a gente vai decorar ela e aqui é rapidinho agora, porque eu não posso tirar, tá ali, ó, eu não posso tirar o secador da tomada. Aqui, ó, tem uma tomada, ó. Depois eu vou pedir pra te pegar ela pra mim. Ó, gente, agora eu vou dar mais uma demora. Depois eu volto para dar mais uma demão. Só vou estipular aqui onde é que eles vão. Fizeram chão, tá? Tá. Pronto. Agora eu dou uma secada. Gente, aposto que tá aí pensando, oh, por que ela não bota um coraçãozinho lá no cantinho? Pronto. Vamos botar. Opa, vou botar esse de cima, porque aquele ali vem a letra junto. Ah, Silvia quer saber como ela faz pra adquirir o kit náutico. A aula é um potinho de sobremesa para sorvete com decupagem, não é do pote de sorvete. Não, então essa não foi pro YouTube ainda, tá, amor? Ela só foi feito o vídeo rapidinho. Agora que eu entendi. Então, Elizabeth, olha quanta aula que a gente tem gravada e pronta para botar no YouTube. Mas assim, amor, como eu disse, né, quando a gente faz vídeo rapidinho, é um tipo de edição. E quando a gente edita ela para o YouTube, é outro tipo de edição e é muito demorado.
Mas vai logo também, tá? Tá na lista já. Então aqui a parte do meio tá pronto. Vamos lá. Agora eu vou fazer a parte... Não, a parte de baixo tá pronto. Agora nós vamos fazer o meio. Vou centralizar aqui. Vou ter que limpar o extenso embaixo para ver se vai ficar reto. Senão pode ficar até torto. Passo uma aguinha. Ó, a tinta ainda tá fresca, dá para limpar. Limpar aqui na hora, né? Não precisa deixar de molho. Pronto. Agora sim. Vou tapar os coraçõezinhos também. Cinza, que é o cinza mais escuro, né? O ônix. Ó, vou usar esse pincel aqui que eu usei o cimento. Tá bom pra usar, não tá duro. Vai ele mesmo. Ô, Jesus, eu não me conformo, eu tenho que botar tinta no pano. Esqueci o meu papelão. Nossa, a Rosa tá na aula hoje, na pele. Hã? A Rosa tá na aula hoje. Aonde que ela tá? Rosana, oh, é a Rosana. Não acredito, até a Rosana tá aí hoje. Gente, não vou embora, fica aí, quero dar um cheiro e um tchau, tá? E nem acabou a aula aí ainda. Ó, então, ó. Vamos estampar primeiro a placa. Uma flâmula, né? Isso, né? Ela respondeu, sou eu. Gente, eu vou dar batidinhas aqui, tá? Ó, agora eu vou pegar a tinta cimento com o mesmo pincel. Vou bater em cima das letras.
dar uma secadinha. Até no vereno tá aí hoje. Pronto, agora, gente, vou pegar de novo, botei na água aquele pincel que eu usei. Ah, não, tá aqui um preto, ó. Vou fazer uma sombra nas letras. Também vou fazer sombra, aqui é uma sombra. Gente, o próximo passo agora é fazer o queimadinho. Vou fazer, ó, eu fiz um contorno, ó, um contorno ao redor da peça, né? Então, é isso que eu vou fazer agora. Aí, depois, o próximo passo é envernizar e decorar. Deixa eu pegar um pincelzinho aqui de capim amarelo, ó, aqui no meio. Eu vou pegar o ônix. Só essa do meio eu vou fazer com um tom diferente. Ó, faço o queimadinho, que é a sombra, né? Ó, pincelzinho, assim, de lateral, ó. Puxo pra dentro, pra formar um descascado ali, né? Ó. Puxo pra dentro. Agora, mesma coisa, queimadinho aqui no outro lado. Pincel, agora, ó, eu vou no preto. Essa hora é importante, ó, a gente vir nas laterais, ó, vocês podem ver, ó, tem o restinho da tinta. Você faz assim, ó. Eu sempre faço isso e eu dou duas de mãozinha, porque eu não venho com muita tinta no pincel. E isso é importante, que deixa o laser bem pretinho e bem limpinho. Tá, gente? Essa é a hora de fazer a limpezinha. Então, ó, vem com o preto bem de leve, ó. Bem de leve, só vou, ó. O pincel vai, a gente usa metade do pincel. A outra metade fica lá fora na peça. Daí você adquire um contorno bem... bem fininho. Se você quiser mais largo, tem que trazer a peça para dentro. Mas como eu quero um contorno bem fininho, eu trabalho só com o meio do pincel e a ponta dele todinha lá para fora. Claro que a tinta do meio do pincel, ela vai acabando e a gente vai trabalhando com a ponta também. Mas aí a gente trabalha o pincel mais em pé, não tão deitado. Contornos, queimadinho, é para queimar os contornos,
pra dar um, pra ficar um acabamento bonito. Pronto. Então, gente, então o próximo passo é retocar as laterais do laser e pintar a parte de trás com duas demãos, ou com tinta PVA preta ou com tinta acrílica preta, para depois envernizar. Mas como a gente, eu não quero que fique muito demorada essa live, porque tem que dar umas duas demãos ainda de verniz, né? Então eu vou decorar agora, depois eu desmonto e faço toda essa parte. Mas eu quero mostrar para vocês a peça pronta, bonita. E mostrar como é que eu fiz esse lacinho aqui também. O lacinho para botar no coração. Gente, para mostrar que ficou bonito, ó, eu vou também deixar a mesa bonita, limpinha, para a peça ficar bonita em cima da mesa. Pronto. Pode dar. Tirar ainda, pode dar. Não pode tirar isso. Obrigada. Pronto, a pistolinha já tá quentinha. Então agora vou fazer o lacinho. Para fazer o lacinho, ó, eu vou usar barbante rami e um pedacinho de fita xadrez que eu tenho aqui, ó. Ela tem 6 de largura. 6 por 28. Vamos lá. Vou passar colinha aqui. Tá quente? Ó, aí eu franzo. Eu tenho que franzir enquanto tá quentinho, tá? Ó, franzo. Pego o barbante. Dou um nó. Gente, eu gosto de fazer isso, ó, para que ela não fique torta, ó. Tiro o meio. Aqui é o meio. Então, ó, eu venho aqui, ó, no meio, franzo a parte de trás. Opa! Ó, já passo, dou umas voltas, ó. Corto. Deixo bem redondinho. E olha como ficou bonitinho ele. Gente, não ficou uma delicadeza? Olha que gostoso. Olha, olha. Aqui, bota na minha frente. Vocês conseguem ver? Olha que lindo. Dá pra fazer lacinho de cabelo assim. Então tá, agora eu vou pegar uma cordinha, gente, isso aqui é sisal. Sisal. Eu meço mais ou menos um tanto assim que fique bonito pra pendurar. Corto. Vocês sabem que eu tenho, ó, olha aí, ó, retocar as laterais do laser. Ó, faço um nó.
esse nó, é importante que você bote um pinguinho de cola branca ali para ele não desmanchar, tá? Gente, olha, eu não vou colar agora, porque senão depois eu também tenho que botar secador aqui, ó, mas ele vai bem aqui em cima, ah, vamos botar, né, ó, bem em cima do nó, aí você bota uma colinha ali do lado e outra aqui, ó, tá, ó. O nó do nó vai em cima do outro nó, daí você põe o dedinho por dentro, e prende a parte de baixo do laço naquela outra gotinha. E olha que coisa mais bonita que isso ficou, né, gente? Que linda, né? Gente, então, é isso a nossa aulinha aí. É isso hoje. Que peça linda para o Dia das Mães, né? É, para quem não viu desde o início, né? Eu tinha falado. Gente, ó, eu vou ficar um pouquinho com vocês, vou responder as perguntinhas, tá? E vou dar um oi, cheiro e tchau, tá? É, para quem não pegou desde o início, ó, eu tinha feito de amostra. Essa, ah, nós tínhamos sorteio aí para fazer, sim, também, né? Ó, eu tinha feito de amostra, porque era isso que eu divulguei nas redes sociais, porque a gente tem que fazer antes. É, foi essa placa redonda, né? E eu pensei comigo, gente, eu tinha prometido para minhas seguidoras que eu ia, a frase eu acertei, que eu ia fazer coisas para elas se inspirarem para o Dia das Mães. Aí eu pensei, meu Deus, eu tenho um coração tão bonito, por que que não usar o coração? E tem tudo a ver, né? Mãe é amor. E eu tinha comentado no início que a minha família, que pelo menos meus filhos dizem isso, né? Que eu demonstro amor por eles, principalmente na hora de cozinhar, na hora que eu boto a mesa. Então, e muitas mães, conheço muitas mães que, de uma forma ou de outra, né? Cozinhando, é uma forma delas demonstrarem amor, né? Amor. Então, eu acho que isso aqui é uma dica muito legal e o coração tem tudo a ver com mãe, né? Eu vou ser bem sincera pra vocês. Eu não gosto de coisas assim, tipo comercial, pro Dia das Mães. Escrever mãe. Eu acho que não tem necessidade de a gente botar a palavra mãe. Eu até quero fazer uma aulinha, tipo uma caixinha. Eu não vou pôr em cima da caixa. Eu vou botar dentro, no lugar que cada vez que a mãe abrir, eu já não tenho mais a minha, né? Ela vê que, ela lembrar que aquilo foi dado para ela no Dia das Mães, né? Não precisa colocar em cima. Então, eu acho muito legal, quem trabalha com artesanato fica morrendo de preocupação. Meu Deus, o que eu faço pro Dia das Mães? Gente, quem trabalha com caixaria é um presente excelente para o Dia das Mães. Quem trabalha com peças utilitárias são um excelente presente para o Dia das Mães. Né? Para quem gosta de presentear com presente e algo útil para ela usar, né? Que é o nosso artesanato, né? E, então, assim, eu acho que vocês já trabalham com bastante coisa que só não procurem assim, ó, não colocar mãe. Mãe, quando eu ganhava coisa do Dia da Mãe escrito mãe, claro, eu lembrava que era um presente do Dia das Mães, mas como eu trabalho com peças decorativas, eu acho que a mãe tem que ser lembrada, tem, mas a gente não tem que botar bem na cara das pessoas a palavra mãe, né? Eu penso assim, gente, me desculpa, tá? Se eu for fazer algo com a palavra mãe, eu vou fazer bem discreto, vou botar num lugar bem discreto e eu vou querer que o que eu faço, o que a gente já faz, ela lembre pelo que a gente já faz, não pela aquela palavrinha
Mãe, porque mãe é tudo de bom, né? A gente tem que ser lembrado todo dia. Então, é uma dica aí para vocês que não precisa sair a palavra escrito mãe. O que vocês já fazem já é um presente, já são presentes para o dia das mães. Porque mãe gosta disso que nem nós. Gosta de artesanato, gosta de decorar casa, gosta de peça utilitária. Gente, esse extenso aqui ele é muito legal, ó, ele não dá para fazer só em placas decorativas. Dá para fazer a. Gente, assim. Minha mãe, quando era viva, ela adorava ganhar o que eu fazia. Meu artesanato, e ela gostava de ganhar peças utilitárias. E ela sempre dizia: Ah, me vê um porta-talher, ah, um porta-chave. Ela sempre dizia o que eu queria. E eu procurava fazer combinando com a casinha dela, né? Para não ficar assim, tipo uma loja, uma peça dessa, uma peça daquela, tá? E se você vai usar a palavra mãe, bote num lugar bem discreto. Eu acho que fica muito mais bonito, porque vocês já fazem coisas maravilhosas que vocês podem vender o ano inteiro, pode vender no Dia das Mães, pode vender no Natal, pode vender na Páscoa. Eu acho assim que não precisa ficar colocando um aplique escrito mãe. Se ela vai ganhar de você, ela já sabe que você é o filho dela, mas tem gente que realmente gosta, né, gente? Que tem a palavra mãe, né? Mas temos gosto para tudo. Eu tô falando do meu particular. Eu não faria nada escrito mãe, porque se for para dizer uma palavra bonita, uma mensagem bonita para minha mãe, eu vou falar da minha boca, do meu coração. Gente, me desculpa, tá? É assim. Ah, essa placa, para quem perguntou, tem 22 centímetros, tá? Então, semana que vem, eu queria marcar com vocês às quarta-feira, às 16 horas, tá? Às 16 horas, das 16 às 16h15, eu quero ensinar a fazer uma peça utilitária que é um porta-papel toalha, que vocês não precisam comprar pronto para eu poder pintar, para poder decorar, para poder, né? Não precisa comprar pronto. Vocês vão poder produzir aí na casa de vocês, tá? E vocês vão poder usar até a ideia para vocês utilizarem, para vocês darem de presente, quem sabe ganhar um dinheirinho com a ideia que eu vou trazer semana que vem, tá? Então eu conto com vocês semana que vem, espero aí que vocês tenham gostado da aula. E se vocês têm alguma perguntinha aí para fazer, pode perguntar que eu respondo, tá? E eu acho que eu respondi as perguntinhas durante a live, né? E se alguém tiver, pode botar nos comentários que eu respondo depois, tá bom? Então é isso, meu povo lindo. Um beijo grande. Oi? Sorteio já foi feito. Ah, então agora, para quem é aqui, gente, agora para quem é do YouTube, vou fazer o sorteio para quem é membro do canal, né? Quem é membro que paga uma taxinha para apoiar o canal, tá? Em troca, eu dou passo a passo e eu faço o sorteio quando eu faço live, tá bom? Então, vamos fazer aí o sorteio. Espero que a pessoa esteja na live. Então, ó, vai. Como eu disse, o passo a passo eu já tinha feito ontem. Eu ia dar na live hoje a placa redonda, mas eu achei que o coração é uma peça linda, onde uma mãe pode usar o ano todo e, né, e ele também representa aí o Dia das Mães também. E a palavra cozinhar é só um jeito diferente de amar. Muitas mães transmitem isso, ó, umas cozinhando, não é? Outras cuidando da casa, né, para manter a família feliz, com tudo organizado. Mãe é mãe, né, gente? Faz tudo pela gente, né? E a gente faz artesanato bonito aí, tudo que a gente faz, muitas mães gostariam de ganhar. Então, hoje, como eu já tinha o passo a passo pronto, tá, e eu vou sortear a placa redonda que tem 22 centímetros, o passo a passo vai junto, vai o stencil, né, que eu usei hoje, e vai o stencil pontilhado, que eu acho que toda mãe aí merece ganhar, né? Então, vamos lá, gente!
Alete, pode fazer o sorteio? Ó, oh, gente, enquanto eu tava aqui batendo papo com vocês, Alete já fez o sorteio. Eu já sorteei pras meninas do canal. Posso dizer quem ganhou? Professora, quero saber do latão de leite. Não achei no YouTube. Marilda, você faz parte... Ai, amor, eu tenho 500 e poucas aulas no YouTube. Quer me chamar depois, eu tenho que procurar para ela. A Arlete disse que você pode chamar ela ou me chama nos grupos. É, a gente procura para ti e dá o link para ti, amor, tá? Eu só não sei qual é. Deixa eu ver, quero saber latão de leite, não achei no YouTube. Olha, vai sair essa semana, amanhã, uma... Só que é nos vídeos rapidinho, vai sair de tipo uma lata de leite. Uma lata de leite. Ai, não lembro como é que é o nome. Ah, ai, é uma peça em... É aquela coisa que tem alça que antigamente se usava pra carregar leite. Como é que é o nome disso? Leiteira. Ah, eu tenho que dizer tudo. Vai sair uma amanhã. Gente, eu fiz com um pote de vidro e massa de biscuit e ficou perfeito. Vai sair nos vídeos rapidinho e vai sair até a semana que vem no YouTube, tá? Não sou mãe de barriga, mas sou mãe da minha mãe há 5 anos. Olha que bênção, parabéns. A Arlete também é mãe da mãe dela. A Arlete cuida da mãe dela, gente, olha... Olha que inveja que eu tenho de quem cuida das mães. Eu fiz o que eu pude. A minha mãe já foi. Vamos lá para a sorteada. Então, gente, vamos lá. O sorteio de hoje, tá? Então vai ganhar o que eu mostrei ali na caixa. Posso falar? Pode. Márcia Monese. Oh! Márcia Monese, parabéns! A Márcia Monese tá aí. Ah, ela acabou de falar ali em cima que tá com o pé machucado, que tá vendo a live na cama com o marido dela. Ah. E foi sorteada. Oh, parabéns, Márcia! Eu fico feliz. As pessoas quando são sorteadas e elas estão na live. Gente, a gente pega todos os assinantes lá do YouTube, bota no sorteador. A gente não pode pôr aqui na tela para vocês, porque quem faz o sorteio não é nem a Arlete e nem a Pietra, é a Naile que faz, porque só ela entende daquele programa ali, tá? E ela manda por ela, tá bom? Nós temos hoje a Arlete aqui, a Pietra e a Naile é ela que... É uma equipe, um quarteto. E ela faz remoto a live pra vocês, tá bom? E as meninas, uma porque trabalha aqui comigo e a outra... para responder os comentários, tá bom? Então é isso, gente. Parabéns, Márcia Monese. Entra em contato com a Arlete para você passar o seu enderecinho, né, para ela. E a Arlete entra em contato contigo. Tu conhece a Márcia Monese? Não sei se é que eu tenho várias Márcias no WhatsApp, mas talvez eu acho que eu tenho ela. Então, antes de desligar a live, coloca ali o WhatsApp do teu suporte para que ela entre em contato com você, tá? A Arlete vai chamar ela no Instagram dele. Ela tá... Vocês têm que saber. Achasse ela no Instagram? Ah, nós já te achamos no Instagram. Gente, essas redes sociais é perigosa, né? A gente acha todo mundo em tudo quanto é lugar, né? Com ela já tô em tudo que você acha. Então tá, gente. Olha, meninas, vocês estão liberadas, tá? O Facebook vocês já desligaram, né? Eu só vou fazer uma pergunta aqui para as meninas que estão aqui ainda no YouTube. Gente, o que vocês acharam da ideia do... Eu nem fiz a pergunta para vocês, eu disse que eu vou vir aqui enfiar de goela abaixo e ensinar vocês a ganhar dinheiro, ou presentear, ou vender porta-toalha de papel de bancada ou porta-papel higiênico de bancada. Vocês gostaram da ideia? Querem aprender? Se não, eu não vou... Se não, eu não vou ensinar, vem com outra coisa. Só quero saber, eu nem perguntei para vocês se interessa a vocês saber. Algumas já tinham falado quando estavam fazendo a aula, que elas acharam a ideia legal. Vou esperar os comentáriozinhos aí de vocês, tá? Porque tudo
É que assim, ó, tudo leva um processo, né? Então eu tenho que preparar a peça, eu tenho que preparar umas duas ou três para vir poder fazer a aula aqui para vocês, para explicar o processo. Já que não é madeira, não é nada disso, então. É, ótima ideia, prof, gostou. A Denise Terri também, o Ar também. A Márcia Monese diz que está grata pela equipe. Ah, tem modelo para mostrar? Não, Ana Cavalcante, aqui, ó. Aqui, ó. Eu sou muito corajosa. Eu não tenho nem a peça na mão, mas eu sei o que vou fazer e eu sei que ela é muito útil. E eu vou fazer duas porque eu quero botar uma na minha churrasqueira e outra peça eu quero dar de presente para uma pessoa que tá me pedindo porta, papel, toalha. Tá bom, gente? Então tá. Eu fiquei feliz que vocês querem realmente aprender. Então, até semana que vem, ó!